o Instituto Cabo-Verdiano para a Igualdade e Equidade de Gênero realizou nas escolas secundárias de São Nicolau palestras sobre o cyberbullying. A presidente do ICIEC, Marisa Carvalho, realçou que pretendem estar mais próximos das escolas para combater este fenómeno. O Instituto Cabo-Verdiano para a Igualdade e a Equidade de Gênero encontra-se em São Nicolau para a realização de algumas atividades, conforme avançou a presidente Marisa Carvalho. Nós viemos a São Nicolau com vários propósitos. Primeiro, porque nós todos os anos realizamos uns contos de igualdade de gênero e pela primeira vez o vencedor foi de São Nicolau e pela primeira vez o vencedor foi um rapaz. E então nós fizemos questão de vir trazer a prenda, que é um computador portátil, fizemos isso na Ribeira Brava, entregámos a prenda ao vencedor dos contos de género e aproveitamos que estamos aqui na ilha para fazer o que sempre fazemos, não é? Encontros com os parceiros, com as câmaras municipais, com a Polícia Nacional, com o setor da educação e aproveitamos também, juntamente com o nosso parceiro, que é a Comissão Nacional de Proteção de Dados, realizar estas palestras sobre especificamente o cyberbullying. Um dos pontos é a realização de palestras sobre o cyberbullying com alunos das escolas secundárias de São Nicolau. Nós temos estado a constatar que é um fenómeno que infelizmente está a lastrar um bocadinho pelas escolas secundárias e não só, e do ensino básico de Cabo Verde, e nós trouxemos realmente o que é o cyberbullying, mas principalmente quais são as consequências para a vítima, consequências psicológicas e físicas até, mas também para quem comete, não é? Às vezes os jovens brincam, fazem memes, fazem alguns grupos para atacar os colegas, mas relembrá-los que isso não só traz graves consequências, como também é crime e que eles podem ser penalizados. Alunos da escola secundária e Pedro Cursino das Vedes realçaram a importância da palestra. Porque eu nunca devia praticar bullying, principalmente na rede social, porque nota atingir psicológico aquela pessoa e físico, e se nota sofrer de bullying para não falar, não procura ajuda na escola, psicólogo, nos pais, para não sentir medo. Aprender que não deve respeitar os outros, nunca deve publicar coisas íntimas na Facebook, sabendo que uma pessoa manda gente uma publicação, boca pode estar na Facebook. E assim, aprender agora não está a esperar que ninguém está a fazer, nunca está a fazer ninguém. As atividades foram realizadas tanto na Ribeira Brava como na cidade do Tarrafal.